exposição hoje do Cordeiro de Saia do Renato Andrade está muito bacana, uma exposição super diferente, totalmente fora do convencional. E também queria dar parabéns para a FENAC aqui de Ribeirão por promover eventos culturais tão bacanas, assim, tão diferenciados. E divulgar isso cada vez mais para as pessoas num espaço comercial, que é uma loja. Então o FENAC está de parabéns. Ribeirão Pretano é uma cidade rica em cultura, cheia de gente doida para curtir isso. Eu sou uma pessoa assim, então eu adoro quando tem um evento como esse, com pessoas bacanas como as que estão aqui. E eu acho que só tem que continuar isso. Então parabéns ao pessoal que organizou, parabéns ao pessoal da exposição, tá muito bacana. Eu acho importantíssimo para a cidade esse tipo de iniciativa da FENAC. A cidade só tem a ganhar com isso, a cidade tem uma produção cultural muito grande e só falta ter espaço, e eu acho que Ribeirão está no começo e que nós só temos a ganhar com isso. Com certeza a gente daqui a uns anos vamos olhar para trás e ver que esse tipo de iniciativa foi o que fez a cidade explodir.